Pois é, e fevereiro, depois de um janeiro, que, como todos estão dizendo, teve 366 dias, finalmente chegamos a fevereiro. E fevereiro tem cara, cor e gosto e cheiro para o brasileiro de uma coisa só: carnaval. E carnaval lembra folia, claro, no bom sentido. Hoje nós recebemos aqui Júlia Fernanda, Julie Fernanda Furuzawa, marketing do Cai na Folia. Um evento aí para o próximo dia 15 de fevereiro, que pode ser aí o seu start para a folia desse carnaval, que começa aí no finalzinho de fevereiro. Julie, muito obrigado pela sua presença. E como eu falei, esse mês de fevereiro todo mundo não fala de outra coisa a não ser do carnaval. E o Cai na Folia parece que vai ser um dos primeiros aí e, pelo jeito, promete muito, né? Bom dia, gente. Bom dia a todos. O Cai na Folia foi pensado com muito carinho pela comissão do Vale Music Fest. Então, é a nossa primeira edição, então vai ser incrível. Vai ter muitas atrações, são atrações exclusivas aqui pra gente. Já dá o nome de algumas pra gente. Léo Santana vai estar aqui, a gente tá trazendo o cara mais bonito da Bahia pra São José dos Campos. Safadão, DJ Pernambuco, mais 5 atrações. E a nossa incrível e musa do Tchan, a nossa querida Sheila Mello. Pra quem se lembra, a loira do Tchan. Vai estar presente no nosso Cai na Folia. Então, as atrações são muito legais. E que dia que vai acontecer o Cai na Folia? O Cai na Folia vai ser dia 15 de fevereiro, lá no espaço do Vale Music Fest, para uma estrutura incrível. Palco, trio elétrico, open bar. Então, lembrando, onde que é o Vale Music Fest mesmo? É na beira da Dutra. Atrás do posto de polícia. Atrás do posto da polícia, isso é coisa bem de interior, né? Ninguém sabe. Dá a referência que todo mundo lembra, né? Mas é naquele espaço incrível do Vale Music. Entendi. Vai ter, então, o trio cercando todo mundo. Vai ter trio elétrico também? Trio além elétrico, dos shows? Além dos shows, para todo mundo aproveitar muito o evento. Deixa eu perguntar uma coisa para você, Julie. Uma coisa que atualmente todo mundo se preocupa, é claro, com uma coisa chamada infraestrutura. Como é que o Cai na Folia, eu sei que vocês se preocuparam também com isso. Como é que está nesse sentido? Estacionamento, segurança, como é que vai ser esse entorno aí? O Cai na Folia se preocupa muito com a estrutura do evento para as pessoas. Então vai ter estacionamento, mas é aquilo, a gente sempre indica, quem for beber, de preferência, não dirija, não, né? Não dirija mesmo. Lógico, sempre. É, vá de aplicativo, vá com os amigos, mas não dirija. A segurança, a gente tem mais de 50 câmeras que serão instaladas para o evento todo. Que legal. Então, assim, vai ser monitoramento 24 horas ali, ao tempo, ao vivo, tudo. Vai ter médico, vai ter bombeiro, vai ter segurança. Tudo pensando no bem-estar do nosso público. É legal, e é um evento que, pelo visto, movimenta a economia da região, né? A gente tem, pelo jeito, vai ter vendedores, vai ter bastante gente contratada aí para segurança. Como é que funciona esse esquema? A gente tem, em média, mais de 500 pessoas trabalhando para o evento. Poxa, que então, bacana. São 500 empregos que foram gerados pelo... Diretos, né? Pelo Cai na Folia. Dentro de segurança, assessoria... Pessoas vão trabalhar ali vendendo os produtos. Que legal. E a pretensão de público, quanto é dada? Claro, obviamente existe uma limitação de espaço, apesar de ser grande. Mas você, quanto que é o limite aí? A nossa estimativa de público para o evento agora é de 12 mil pessoas. Em um dia? Em um dia. Então é muita gente, mas é aquilo. A gente está empolgadíssimo, querendo que o evento seja lembrado por... Porque um evento para 12 mil pessoas, é enorme, é considerável, envolve uma responsabilidade enorme nisso daí, né? Sim. Não tem a menor dúvida. E para quem está interessado, como é que funciona o sistema de vendas? É pela internet? Tem algumas lojas credenciadas? Como é que funciona? Tem ingresso ainda, né? É bom a gente falar. Então. É bom. Nós temos 3 tipos de ingresso, que é o pista, que eu tenho pista seco. Temos o Open Trio, que é o área VIP com open bar. E o Camarote Império, que é o All Inclusive, que é camarote open bar com open food. Que é com comida também. Então é bebida. Nossa, e comida. Entendi. As vendas são pelo site da Eventbrite. É só entrar no site do Cai na Folia, que já vai direto. Entra no site do Cai na Folia, que provavelmente é cainafoliatudojunto.com.br. Com K. É, o K com K. E temos ingressos, mas já estão se esgotando. Então tem que correr. Você tem que correr, exatamente. Abrimos um lote extra para o Open Trio, que foi o mais pedido. Então, são apenas 300 ingressos. Então, é
É correr para conseguir pegar mesmo. Caramba, entendi. Me fala um pouco aqui, que eu sou péssimo de carnaval. Eu devo confessar que eu sou péssimo de carnaval. Esse o Cai na Folia, ele no dia 15 de fevereiro, ele começa a partir de que hora? Qual é a pretensão dele? Se até vai até que horas? Como é que é isso daí? O Cai na Folia começa a partir das 16 horas. Uau! Isso. É uma rave. Ah, não é uma rave, é um carnaval lindo. É um pré-carnaval maravilhoso. Gostei dela, um carnaval lindo. Gostei dessa, Julie. E são 10 horas de festa, então a gente vai virar a noite. Entendi, é bastante. Bacana, que com bacana. Com muita festa, com atrações incríveis, uma estrutura imperdível. Atrações, você falou do Tchan? Léo Santana, Wesley Santana, Safadão. Léo Safadão, DJ Pernambuco, vai ter o Bahia, Rapazola. Então, um clima de carnaval nas festas. Vai ser carnaval. Exatamente. Pra gente aproveitar. E essa ideia de pré-carnaval é um conceito novo, né? Não novo, né? Mas é que o pessoal já começa a festejar. A gente vê muito na Bahia, no Rio de Janeiro, que o pessoal já está comemorando faz tempo e agora a gente tem aqui em São José. Por que surgiu essa ideia do pré-carnaval, não carnaval? Tem alguns dias antes aí. Porque um pré-carnaval, a gente sempre espera para o carnaval. Eu acho que todo brasileiro só começa o ano mesmo depois do carnaval. Verdade. Então, quando você fala um pré-carnaval, você fala assim, vamos agitar uma cidade, um vale inteiro, porque não é só São José dos Campos, é o vale, para aproveitar todo esse clima de pré-carnaval, para chegar no carnaval, aproveitar mais ainda. Então vai ser fevereiro inteiro de festa. Entendi, muito legal. Bom, então vamos passar um servição aí, Glauco, pro pessoal que quer e quer acompanhar, como é que faz para comprar o ingresso novamente? Entra no site do Cai na Folia, com K, de preferência. E só escolher o ingresso que tá querendo, aproveitar, compra agora, porque se acabar a gente não... Não tem como, não mesmo tem como, porque né? Existe uma limitação. Pessoas. Tem uma limitação, de espaço, né? Exatamente. Física. Mas pode estar lá comprando, aproveitando. Nossos abadás chegaram, estão olha lindos. Que legal. A gente vai soltar nas nossas mídias o processo de troca para ir lá pegar. Pegar o abadá para ir todo abadá, mundo. O abadá para todo mundo ficar fantasiado. Ó, lindo. Uniformizado. Lindo, lindo. Eu gostei muito isso que você falou, Julie. É que foi tudo muito bem pensado mesmo, é uma preocupação que você tem que ter com toda a estrutura Sim. que o local oferece. E adorei você falar uma coisa, claro, não vamos ser hipócritas, o pessoal vai tomar uma cerveja, vai tomar isso, claro, dentro de um limite também, ninguém precisa extrapolar tanto, mas lembre-se que bebida e direção não combinam. Parabéns por vocês por ter dito isso daí, vá lá se divertir, você é muito bem-vindo. Tome sim a sua cerveja, a sua vodka, o que for, mas tenha a responsabilidade. Que se for fazer isso, vá de aplicativo, vá com uma pessoa que não vá beber, né? Isso é muito importante. O que importa é a folia, né? Exatamente, exatamente. Então, a partir das 16 horas, então, a gente lembra que tem estacionamento, mas a gente recomenda que não beba. Vai ter uma portaria especial para os aplicativos? É diferente? Sim, vai ter uma portaria especial. A gente pensa sempre no bem-estar do nosso público, Lógico. Né? Então... Vai ter estacionamento, vai ter a portaria principal, vai ter a portaria exclusiva para quem for para o camarote. Uhum. Então, tá bem segmentado, tá bem certinho, para não houver problemas. Para quem for no evento, tem comida, vende comida lá, porque às vezes o pessoal bebe, esquece de comer, né? Sim, na pista, que vai ser o trio, vai ter a praça de alimentação. Oh, e inclusive um camarote, que vai ter... O camarote é bem com a vida, food, né? All included. Vai ter tudo, tudo. Oh, então que é bacana. Isso. E parabéns vocês mais uma vez. Leve aqui os nossos parabéns a todo Obrigada. Mundo aí da organização. Sei que agora vocês estão... Já chegou, né? 15 de fevereiro. Exatamente. Para vocês deve estar bem corrido aí. Parabéns. Obrigada. Chegou a hora de você que está aí pensando e planejando o seu carnaval, claro... começar a se preparar. E eu digo muito em termos de saúde, muita hidratação e tal, porque está chegando aí o Cai na Folia. Dá uma corrida lá, www.cainafolia.com.br e fique por dentro de tudo que vai acontecer. Está na hora de fazer essa alegria para depois começar o ano, né? Com certeza. Júlio, muito obrigado pela sua presença aqui. Mais uma vez, leve os nossos parabéns a toda a equipe que está fazendo muito aí. Obrigada. Boa sorte nessas semanas finais aí de preparação e bom carnaval. Pra gente, né? Pra gente. E dona Julie, não esqueça de descansar também, porque para vocês deve estar pauleira o tempo. Sempre tá, mas é bom, é gostoso. É isso aí. Muito obrigado pela sua presença. Obrigada.